Fortaleza para nós é uma paixão. E nada mais justo do que comemorar os 25 anos da nossa empresa e juntamente com os 90 anos do Fortaleza, bicampeão estadual, fazendo uma homenagem a Jackson de Carvalho e aos dos melhores momentos do Fortaleza, que empresta para a nossa empresa as cores tricolores para fortalecer, juntamente com os dois leões, para nos dar garra e força para irmos em frente. Quando o Tomás está no estádio, tem a companheira inseparável, que é essa bichinha aqui que dá sorte ao leão.